Eu hoje vou fazer aqui uma receita para aproveitar um pão. Tenho aqui pão de forma, que eu já tenho em casa aqui há uns 3 dias. Ó, tenho aqui um pão de forma inteiro. E aqui tenho de um pão caseiro. Eu retirei esses dois bocadinhos de miúdo que foi o que cresceu. Ó, e para não pôr fora, estão a ver, aproveitar. Estão a ver? Aqui tenho peito de frango. Este peito de frango está temperado há 2 dias no frigorífico, porque eu fiz o frango no domingo, no sábado, que eu fiz frango, e então deixei esse temperado e vou fazer hoje uma lasanha de frango de pão de forma, tá bom? Para aproveitar o pão. Aqui tem azeite, porque vou refogar este frango, vou-lhe fritar e depois vou-lhe desfiar, tá bom? Aqui tem queijo Filadélfia que vamos usar depois. Vocês vão ver como é que eu vou usar. Tem aqui manjericão, queijo ralado, cebola roxa triturada. Tem polpa de tomate e orégano para fazer o molho assim que vamos usar. Vamos precisar. Aqui tem a panela no qual vamos fazer o frango. Tá bom? Vamos então começar o azeite. A cebola. O frango foi temperado com vinho branco, pimenta branca, sal e alho triturado. Aqui só estou a usar a cebola. Agora colocamos o frango. Vamos deixar ficar o frango bem frito. Aqui fiz um pouco de manjericão e como veem o frango já está frito. Ok? Agora vamos puxar para aqui. Vamos precisar de uma picadura. Caso já tenham em casa restos de frango já pronto, ou que seja só cozido, fazem o refogado na panela, se quiserem. Restos de carne, enfim, podem utilizar. Agora vamos pôr aqui dentro. E vamos picar. Tá bom? Olha uma coisa que tá suja aqui. Aqui o frango já fica tudo bem picadinho, ó, como vocês podem ver. Ó. Pronto. Feito isto, peguei num tabuleiro, não é? E barrei no fundo com queijo Filadélfia.
Vocês não têm, o queijo Filadélfia é requeijão, é aquele queijo mais cremoso. Não é obrigatório, se forem de cá, comprar o queijo Filadélfia. Há queijo de marca mais barata, assim se pode dizer. Eu estava em promoção, a gente comprei. Mas há aqueles queijos na casa cheia, principalmente, que também são bonzinhos e gostosos. Acho que é 99 cêntimos, ou 1,10€ às vezes. Dá para barrar assim no fundo, ok? Pronto, feito isto, eu vou começar a pôr aqui o pão. Como eu disse a vocês, eu vou utilizar aqui o miolo de pão, porque não se pode, não é? O pãozinho é bom, não vou colocar fora. Está aqui no fundo. Até pode ser com papo seco, se vocês tiverem, vocês cortem o papo seco ao meio. E botem a cuda virada para baixo, tá bom? Que eu também já fiz. Tenho aqui no canal, aqui há uns tempos atrás, que fiz pizza de pão velho. Ah. A gente mete aqui assim o pãozinho. E nessas gratinhas, a gente parte o pãozinho. Ah. E vai-se pôr aqui. Tá bem? Pronto. Feito isto, para o pão ficar assim molhadinho, a gente pega no tal queijinho de barrar e coloca-se assim por cima do pão. A gente meio que barra o pão, sabem? Ah. O meio estava no frigorífico, mas se vocês deixarem cá fora, ele fica mais cremoso e dá para esfregar melhor, assim, barrar melhor. Bom. Ah. Tenho aqui, lembrando que tenho aqui um pão de forma inteiro. Tá bom? Feito isto, vamos colocar aqui frango. Vou buscar aqui uma colher, porque é melhor para pegar. Espalha-se. Se for algum pedacinho de frango que não ficasse assim bem ralado, não faz mal nenhum. Pronto. Feito isto, pega-se num bocadinho de molho. Se vocês verem que isso não dá, faz demais. E mete-se por cima. Querem utilizar molho pronto, estejam à vontade. Querem começar por cima do pão com o molho, assim, podem começar a investir com o queijo de barra. Estejam à vontade, que também dá certo. Ok? Bom, vamos meter aqui mais um bocadinho para ficar também sabendo a molho, não é? Pronto, feito isto, vamos pôr aqui um bocadinho de queijo ralado. E assim se vai fazendo as camadinhas, ok? Agora vê pôr aqui as camadas de pão.
Deixa eu ver se é assim bem colado. Desculpem aí as crianças a falar, mas vocês já sabem como é. Pronto, agora é fazer as camadas. E aí vocês agora escolhem, ou põem o molho, ou põem o queijo. Nesse caso, como tem queijo aqui por baixo, eu vou optar por colocar o molho e o frango de peixe. Tá bom? Pronto, gastei o molho. Eu tive que fazer mais um bocadinho de molho. Coloquei a última camada e caldei o molho com o frango. Pus o pãozinho de forma, foi tudo para aqui, ó. Isto é um grande tabuleiro. Vocês vão ver. Ah, isto é um grande tabuleiro. Vão ver. E pus a última camada com queijo de fatia. Mas vocês, se não tiverem queijo de fatia, podem pôr queijo ralado na mesma. Tá bom? Agora vai ao forno. E depois, quando ficar pronto, eu mostro. Lembrando que eu não coloquei depois no frango, não coloquei mais sal, foi só o próprio tempero no qual já tinha sido temperado, tá bom? Pronto, já fiquei pronta a nossa lasanha de frango no pão de forma, ó. Fiquei assim. Esta é a última parte de cima, não fiquei tão molhadinha porque meti a fatia de queijo. Minhas amigas, eu quero dizer uma coisa, esse queijo que tem aqui não é bom para gratinar. Vocês estão vendo que ele derreteu, mas ele virou casquinha. Ele ficou bom, bem crocante. Sabem, é bom para derreter. Vocês têm que comprar. Tem que ler se diz que é para gratinar. Ou então, se comprarem a retalho, digam onde comprarem que é para gratinar, porque senão fica assim. Ok? Mas como é o que eu tinha em casa? Olha, vai assim mesmo. Ó. Mas fica muito gostoso. Estão a ver? Cortei aqui essa fatia para vocês verem. Ó. A parte de baixo está bem molhadinha. O de cima foi a última fatia que eu pus. Enfim, aqui tenho uma salada e tenho ali sumo de manga natural. Tá bom? Isso vai ser o nosso almoço. Fiquem por aí, porque eu vou gravar mais alguma coisinha. Ora, muito boa tarde! Então, está tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Então, hoje é segunda-feira, dia 12 de abril, e são 2 horas da tarde. E, como vocês já viram aí no vídeo, a abertura e a nossa receitinha, uma receita simples. Que nós sabemos que no nosso dia a dia há sempre sobras, há muita maneira de fazer aquela receita, muita maneira. E então foi uma maneira simples de eu fazer, tá bom? Enfim, vocês aí façam a sua, porque aquele o recheio é muito bom. Minhas amigas, agora vamos deixar o que já está no vídeo para trás, não é? E vamos tomar aqui um cappuccino que a Rita me fez nesta caneca. Ó, está aqui a espuma. De manhã eu tomei foi o outro cafezinho que vocês virem, que eu até nem falei, só mostrei a vocês o tempo. E agora vamos para a nossa leitura, tá bom? A nossa leitura do nosso Evangelho diário. Vocês sabem que sem isto não somos nada, não é? Sem a palavra de Deus, ok? Muita gente já tem este livrinho e outros um dia hão de ter, porque isto é muito bom, tá bom? Agora vamos começar e dar aqui um golinho no cafezinho à nossa saúde. Muito bom. E agora, diz assim: São Júlio, Papa 1, e a leitura de hoje é do Salmo. Havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos,
um dos principais entre os judeus. Este foi ter com Jesus de noite e disse-lhe: Rabi, sabemos que foste enviado por Deus como mestre, porque ninguém pode fazer estes milagres que tu fazes. Se Deus não estiver com ele, Jesus respondeu-lhe: em verdade te digo, que não pode ver o reino de Deus, senão aquele que nascer de novo. Nicodemos disse-lhe: como pode um homem nascer, sendo velho? Porventura pode tornar a entrar no seio de sua mãe e renascer? Jesus respondeu-lhe: em verdade te digo, que quem não renascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. Aquele que nasceu da carne é carne, aquele que nasceu do Espírito é Espírito. Não te maravilhes de eu te dizer, é preciso nascer de novo. O vento sopra onde quer e tu ouves a sua voz, mas não sabes de onde ele vem nem para onde vai. Assim é tudo aquele que nasceu do Espírito. O resumo: meu Pai do Céu, tu que me amas incondicionalmente, sabes como, por vezes, fico cansada e me desvio da missão que tens para mim. Afinal, o mundo material é tão atrativo, mas tão vazio de amor. Ilumina-me, meu amigo, nos caminhos de renovação interior, para que estes me fortaleçam e me levam até ti, num compromisso de amor perene e convicto. Isto foi a nossa leitura e o nosso resumo de hoje. Amanhã há mais. Amanhã temos aqui outra leitura que vamos ler. Eu nunca leio antes, eu leio sempre aqui com vocês a leitura, para eu também ficar surpresa, não é? Com a leitura que a gente vai lendo aqui. Vamos tomar aqui um cafezinho, o resto tem. E espero que vocês tenham gostado do vídeo, só me resta dizer isto, não é? Porque o vídeo já foi gravado. E vamos aqui com o nosso cafezinho. E queria dizer uma coisa a vocês. Muito obrigada pelas mensagens, pelo apoio que me deram, ok? Da minha parte, muitos beijinhos, cuidem-se todos. Quem quiser me seguir na página do Facebook é Canal Isabel Benevides. De onde eu deixo as minhas receitas, os vídeos das pessoas cá de casa que também gravem. Fica lá tudo. Automaticamente, quando pedirem-me para ir para o grupo, quando eu colocar lá o que eu estou a dizer e os da família, automaticamente vocês vão ver tudo. E depois, se quiserem inscrever, fiquem à vontade, tá bom? Então, até amanhã, se Deus quiser.